Águas Finas está no mercado amazonense há 12 anos aproximadamente, não é? E a gente começou assim de forma bem artesanal. Começou apenas com bumbum de castanha e de cupuaçu, que eram feitos manualmente. A Bumbuns Finos desenvolve um projeto social que envolve 9 municípios da região amazônica, não é? Municípios que muitas vezes precisam de barco, outros apenas de avião. Municípios que a gente leva 4 horas para chegar de avião. É feito um trabalho de conscientização junto à comunidade, não é? Primeiro se averigua o desenvolvimento local, o que, que aquela comunidade fornece. Todos os fornecedores, todos os colaboradores, eles são direcionados a uma conscientização ambiental. Hoje nós temos em média 54 funcionários diretos e mais de 200 colaboradores indiretos. E aqui na feira nós estamos tentando uma parceria diferente, uma parceria distante. Temos tido um resultado porque as pessoas se mostram interessadas, de Porto Rico, da Turquia estão interessadas, pessoas, os próprios americanos estão interessados e os brasileiros que moram aqui também estão interessados. Acho que eles são os mais interessados na divulgação do produto pelo nome, pelo peso da Amazônia nos produtos. Todos os nossos produtos eles são distribuídos em 2 idiomas, português e inglês. A barra de 100 gramas é a que neste momento está adaptada para tipo exportação e estamos trabalhando em cima das geleias também para aumentar o shelf life e as balas e os bombons, porque a gente percebe que o tempo de shelf life delas não é suficiente para esse tipo de importação, né? Hoje o tempo de shelf life da bala é de 6 meses, o bombom de bala é de 6 meses, então a gente está estendendo. Nós temos um setor de pesquisa na empresa que justamente cuida dessa parte de averiguar um tempo maior de shelf life dos produtos para que a gente possa assim atender o mercado.